Hey, face the ball, guys. Face the ball. Face the ball. Face the ball. Quando o chassi jogasse dessa maneira? Você, o cara se vai para a academia. Vai, não. Vai, vai, não. Ah, foi. Mas fala, não. Só fecha o copo. Não, não, não. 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 Não, não, Você tá doido é pra ele dar uma entrega, né? Vou tirar o Fernando então. Vai tirar o Fernando. Vai, vai lá, Clóvis. Ô, vai lá, Marcelei. Clóvis. Você vai entrar no. Vai sair o 10 e o 14. Não, mas você tem que ir lá no meio, lá com ele, ó. Eu não vai lá, tem que o juiz falou que ele não vai. Vai, Fernando? Tem que vir aqui no meio. 10, 14 e qual? E o Fernando? 10, 14 e 13. O Fernando vai tirar o Fernandinho, o peixe bacalhau? Hã? Peixe bacalhau vai. Sub, ref! Sub! Sub, ref! Não pode, não. É esperar a bola. Tem que esperar a bola sair. Da gente ainda. O outro time vai fazer. Cara, se o outro time for fazer. Olha lá. 10, 14 e o 10, 14 e o 13. Ah, charadeira de lá. Aquece antes do jogo começar, então 20 minutos. Chega 20 minutos antes e aquece. Depois vai correr também. Okay. Até a banda começar. Vamos passar, tinha assim, os meninos ficaram fora. 5 minutos já estava no campo e queria tirar já. Deixa eu ver quem que eu vou tirar. A gente podia ainda tirar. Só que agora eu já falei um negócio diferente. Que quem tira sou eu, quem vai pôr sou eu. Não tem esse negócio. Não, não. Tá com o melhor campo, ela dá o do Negão, tem meu, tá com o melhor físico do Negão. Go in, Jerry! Go in! Go in, Jerry! Ele parece mais novo do que o... Jerry! John! Ah, oh, pera aí, vai entrar pra correr ali. Hã? Oh, entra! Então. Tem ninguém na frente? William, põe a camisa. Vai, pra correr, se eu quisesse correr, eu ia fazer atletismo. É, e não faz nenhum, nem corre, nem marca, nem nada, porra. Fez gato fazer direito. Olha a linha. Joga por cima, Marco! Oh, outro já tem. Yeah.
Fernando, esse um aí joga de quê? É? Esse um aí joga de quê? Pergunta, ele joga em qual posição? Em todos? Quem? O número 1? Não sei, ele jogou. É, ele jogou por ele. Por ele também. Mas. Ele joga no lugar do Rui. Mas ele não é goleiro. Ele não é? Mas ele é posso pôr. Ele não é. Kevin, you have a lot of time, Kevin. Wait. Come to me. Você vai fazer um favor pra mim. Eu vou entrar mais o Alami, só que daqui 10 minutos você vai pôr ele, tá? No lugar do Marcos. 10 minutos. Aqui, ó. Vem cá, olha aqui, ó. Olha só. Tem 22 minutos. Uhum. Eu vou entrar mais o Alami. 32? Yeah, na hora que for 30, 32, você bota aí. Vou entrar no lugar de quem? Hã? Eu e você, vamos. Por cima! Por cima que é golaço. É. Oh. Vamos ali, ô. Oh. Vai sair o Léo e o Marcelo. Vai pra cima do goleiro, da baliza. Tem como jogar pra esquerda? Como é que eu tô jogando? Ó! Oh. Ei! Quando chegar, quando eu me sobre eu. 32, você vai tirar o que? Vamos colocar. Aí deixa o Marco sair, que aí eu peço. Você vai pedir pro Marco tirar. Ei, ele vai pro Celtics? Celtics, grande, né? O que é win this game, né? Pega o Tete, olha o Tete, tem um jogador aqui fora, pá. Vai virando, vai virando, vai virando. Força, um, já. Vai entrar pra fazer gol. Você vai tirar o Marco. Deixa aí no. Mas tem que tirar o Carioca aí. Não, o Carioca e o. Você tem que tirar o Carioca e o. O Vasco. O Vasco, os dois Carioca. Eu vou tirar o Flamengo. Oh, sai Flamengo e Vasco. É, é good. Quem tem Vitor? Você. Eu? É, Benfica. E Cruzeiro. E Cruzeiro. Por quê? Vai no meio, vai no meio, amigo! Você era vascaíno. Não, as últimas vezes que eu vim aqui, eu vi se você era vasco. Ah, galera, só porque o Daniel do Cruzeiro colocou aí. Não! Isso é Paulinho? Foi o Vasco? Vai não, vai não! Paulinho? Foi o Vasco. O centroavante do Galo? É? É? Sério? É? Isso! Oh, ele foi do Vasco? Oh, ele não foi o goleador no ano passado? Ele foi do Vasco, depois eu tava no exterior. Vai embora! Mas os gols do jogo na final com lá na. Não, ele tá no Atlético. Ele foi do Vasco. Ah, foi do Vasco. É. Hulk e Paulinho. Ele é um cara forte. E o Hulk também, cara. Forte também. Eita, nossa. Marcelo, Liu! Liu! Vou jogar por equipe, cara! Por equipe, caralho! Peguei mais vezes! Oh, Yuri! Ei, não consigo tomar! Não consigo! Não consigo! Você tá rico! Nossa! É! Nossa!
Não importa, a gente meteu o ferro e é campeão pela 38ª vez. Isso que importa. Ei, isso é bom, não tem culpa se que eu gosto, tomo ferro de água açúcar. E a gente meteu o ferro. Quatro, é galo. Isso é galo. É mais que é galo. Isso é sim, vai ser qualquer coisa. Quem ganha, quem ganha? Quem tá ganhando vai torcer. Não. Nossa, pô. Onde que a gente torcer não vai bater a Flamengo 48 milhões de torcedores? Nunca. Qualquer merda que tem. That's why I give you a lot of ball back. Yeah, no, that's a lot of those balls. A lot of those balls were good, yeah. But some of them, you were faster than almost every left back. Get on the show, get on the show. I was trying to look for a through ball to get you there. Yeah. She did not as organized as we were. Yeah. Early on. Yeah. Go down, go down! Ricardo! Celtics? Cara, eu não quero falar sobre nada, eu quero ver o jogo. Vai tomar no cu, caralho. Porra! Eu sou chato, cara. Bob and Wee, Bob and Wee. Porra, proibir o nome do meu pai pra proibir você vir aqui, cara. Senta o rabo aí, fica quieto, caralho. Só vê quando o pai dele leva um tranco ali, que ele fica com uma galinha do lado de fora aqui. O pai dele tem um lado lá, já. É, porra. Não, leva um tranco ali. Ai, eu bato no meu pai! Com a galinha aqui do lado de fora. Você é desviado, cara. Ué, que eu sei, caralho? Ei, ô. Respeito, tá? Ué, que? Boa! Facão! Facão! Eu não fiz in goal? Last? Right next to me! Faz o gol, tá? Faz! Next one! O Baixo teve 10 chances de fazer gol também. Porra! Martinho, ué! Ô, Edwin! Na faz um!
Ou é duro, né? Você tem umas 10 chances de fazer gol. Foda-se. O americano que tirou a primeira chance, ele vai fazer um gol. Olha, olha, olha. Nossa, velho. Quase. Quase. Faz o gol, velho. Faz o jogo. O banco é assim, o banco tem que entrar pra virar o time. Não, não vai fazer gol. Olha, olha. Não, aquela hora. Ah, dois chutando a bola mesmo. Tem só eles. Eu ri demais. Estão na mesma equipe, jogar um contra o outro. Aí ia querer fazer gol, então os dois quiseram muito mal que saiu. Mas o único jogo é melhorzinho ali, o 10 ali, ó. Já saiu um gol. E ele não sai, eu fiz, tá, o jogo todo. Ali vai ficar ali o tempo todo, ele tá tentando uma bolinha só pra ele partir pra dentro. E um erro do cabeça de ovo ali. O Japinha. Mas você coloca uma bola na frente. Então, o teu irmão tá dando bota. O Russo joga ele só. Deixa o teu irmão dar o bota lá. E o Russo tem que ficar mais atrás do espaço. Senão ele leva nas costas e não vem perto. É, e tava sempre a dizer. Aí não passa. Aí não passa. Aí não passa. Não, Ricardo. Essa bola agora eu chutei ali. Calma. Vai, Ricardo. Vai, Ricardo. Vai com ela! Na linha, na linha! Boa! Olha o meio, cara! Easy! Vira, Léo! Não, é sempre o quê? Mesmo pra cruzar uma bola também, é difícil. Tem que tocar. Tem que sair, tem que tocar. Tem que sair, tem que sair. Eu tinha dito ao Tetano, ele disse que não. Vai, Ricardo, vai, Ricardo! Pra matar! Aí, que eu falei, ó, o irmão. Ô, Márcio! Ô, Márcio! Ô, Márcio! Ô, Márcio! Boa! Chega e deitei! Boa! Vai, vai, vai!